Preciso da sua ajuda. Esse menino é um bom escalador. Se chegar mais perto, eu pulo. Eu me chamo Bassi. E subi até aqui sem pensar nas consequências. Acha que pode me ajudar a descer daqui? Na sua idade, eu fazia todo tipo de tolice para impressionar meus amigos. Não foi por eles que eu fiz isso. Foi pelos ocultos. Ah, sim. Os ocultos. Nem todo mundo acredita neles. Mas eu sim. Eles são os verdadeiros protetores do povo. Foram eles que vingaram a minha mãe. Não o califa, nem os homens dele. Foram os ocultos. Entendo. E você achou que isso chamaria a atenção deles? Subir aqui? Ouvi dizer que eles saltam de grandes alturas sem se machucar. Mas antes de fazer, eu preciso ver alguém fazendo. Acha que seria capaz se eu te mostrasse? Viu? Não me machuquei! Agora é a sua vez! Não posso! Pode sim! Não fique pensando demais! Você só precisa ter fé! Eu... tô bem. Só um segundo. Se machucou? Não. Não quebrei nada. Você aprende bem rápido. Eu disse. Faço qualquer coisa se alguém me mostrar primeiro. É um talento valioso. Tenha um bom professor ao seu lado da próxima vez que tentar algo arriscado assim. Você pode me ensinar? Eu não sou professor. Ainda tenho muito a aprender. Não, você é um bom professor. Ensina por meio do exemplo. Você é... Me procure quando sua voz começar a falhar. Então conversaremos. Uau! Que incrível! Vamos, Ritan!